Olá, muito bom dia. Seja bem-vindo ao Talk Show Momentos CBV, aqui direto do auditório do CBV, Hospital de Olhos, aqui em Brasília. Nós temos esse momento reservado para conversar sobre a saúde, principalmente a saúde dos nossos olhos. Por isso, nós vamos receber especialistas aqui nessa bancada. Serão seis especialistas, dois por vez em cada bloco aqui, divididos em 40 minutos. E lembrando sempre que a sua participação é muito importante, mandando sempre uma dúvida, um comentário, uma sugestão. Vou passar o número para você anotar: 3214-5195. Esse é o nosso canal de comunicação através do WhatsApp. Então, 3214-5195 vai ficar aqui na tela para você ir mandando as suas perguntas aqui para os nossos especialistas. Nós começamos esse bate-papo com o Dr. Sabri Lakhdari, especialista pela SBGG em geriatria, e também o Dr. Durval Carvalho Júnior, que é vice-presidente da Associação Brasileira de Catarata e Cirurgia Refrativa. Esse nosso primeiro bloco teremos como tema central a qualidade de vida na terceira idade. Doutor Sabri, a gente começa com o senhor que é especialista na área, né? Doutor, como viver melhor? Bom dia. Bom dia, bom dia a todos. Muito obrigado pelo convite. Queria primeiro agradecer o CBV pelo convite e parabenizar pela iniciativa. E o tema realmente é muito interessante. É, envelhecer com qualidade de vida é um desafio. Uh, todo mundo, inclusive, tem medo de envelhecer. As pessoas têm medo da morte, têm medo do envelhecimento. Se tem uma área é, na medicina onde tem, inclusive, muitos mitos, é essa do envelhecimento. Então, talvez seja uma oportunidade de, des, de desmistificar um pouquinho esse tema. E, na realidade, para envelhecer com qualidade de vida, é preciso, primeiramente, se manter ativo, se manter ativo fisicamente e intelectualmente. É preciso tentar cuidar da saúde desde cedo, não adianta chegar na terceira idade e depois tentar reverter os prejuízos acumulados durante a vida. É, um dos fatores mais importantes é tentar manter uma boa autonomia funcional ou seja, o idoso que consegue fazer tudo sozinho, que não depende dos outros, é um idoso é, que tem uma, muito, é, uma qualidade de vida muito melhor. E para isso é preciso, inclusive, prevenir o isolamento, o isolamento sensorial, os problemas de audição e, sobretudo, os problemas de visão que atrapalham muito a qualidade de vida. Exatamente, doutor. E por isso que a gente traz aqui para o nosso bate-papo o Dr. Durval Carvalho Júnior, falando justamente sobre essa visão, sobre a questão da visão. Isso acaba trazendo autonomia também para o envelhecimento, né? Bom dia, doutor. Bom dia. Um prazer essa essa oportunidade aqui. É... Um dos primeiros sinais que qualquer um de nós é, apresenta que indica que realmente estamos é, com uma idade um pouco mais avançada é a necessidade dos óculos, principalmente para perto, é, que a gente chama de presbiopia ou vista cansada. E isso é devido a um aumento de tamanho do cristalino, uma degeneração do cristalino, que é essa lente que faz esse, esse poder de foco automático, né? E isso inconscientemente para o paciente ele vai embutindo que ele está ficando velho, e vai deixando às vezes de fazer algumas atividades, vai ficando é, achando que está chegando a hora dele, e isso acontece. E, e na verdade o olho, por, é, no, no seu na parte mais interna ele, ele fica preservado. Então, tem chance de você restabelecer essa visão é, e tirar isso do, do paciente. Então, muitos pacientes, uma vez que você restabelece a visão dele, ele percebe de uma idade mais avançada que, na verdade, ele não, não está tão velho assim. E ele volta às suas atividades com é, uma autoestima melhor. Então. Hoje a medicina evoluiu muito e isso está ajudando as pessoas a envelhecerem mais tarde. É, doutor Sabri, vou voltar o senhor aqui para o nosso bate-papo. Vamos falar um pouquinho sobre a autonomia dos idosos? Sim, a gente... É separa a noção de autonomia. Bom, a autonomia é a capacidade de decisão, mas a gente fala muito de autonomia funcional. A funcionalidade do idoso é muito importante. A gente separa na, na autonomia instrumental e na atividade, nas atividades básicas do dia a dia. A perda das atividades básicas acontece quando já existem, já existem doenças é, em fase mais avançada. Sequelas de acidente de vascular cerebral, ou um quadro demencial mais avançado. Então, a pessoa passa a depender de auxílio para coisas mais básicas, como tomar banho, ou se Alimentar, mas a autonomia instrumental, que é a capacidade de gerenciar a vida financeira, tomar os medicamentos sozinho, planejar uma viagem, muitas vezes ela vai sendo perdida de uma forma insidiosa e pouco reconhecida. E, e um quadro de dependência vai se instalando pouco a pouco. Isso é. é... A família deve estar atenta, né? as pessoas devem estar atentas para que isso não aconteça. Isso não é normal no envelhecimento. Existe muito preconceito em relação ao envelhecimento. A gente acha normal, entre aspas, a pessoa fica, idosa ficar esquecida, por exemplo. Ah, é da idade, está repetindo as coisas, mas é da idade. Não é. Talvez tenha alguma doença por trás disso que deve ser diagnosticada e tratada o quanto antes para evitar um agravamento do quadro. Então, é uma. A, um grande divisor de água é essa questão da autonomia. Quando o idoso começa a perder autonomia, é um sinal de alerta, tem alguma coisa errada. Pode ser problema de memória, pode ser problema de motricidade, pode ser um problema oftalmológico, mas tem que diagnosticar para poder começar a tratar. Perfeito, então gostaria de sempre lembrar a sua participação. Obrigado, doutor, por essa resposta. Atra... 3214-5195. Dr. Durval, é, uma das doenças mais comuns é a catarata, né? É, eu gostaria que o senhor comentasse um pouquinho, assim, sobre a doença, como é o, o pós-operatório, ele é difícil, é, qual a importância também de se consultar regularmente para evitar problemas de visão? É, muito bem, isso é importante a gente estar tá, é, ressaltando aqui. É que o cristalino depois dele, dele ter essa vamos dizer assim, essa insuficiência né, ele começa a ficar opaco então ele funciona como se fosse um filtro na frente da visão e os pacientes e como é muito muitas vezes é mais lento o paciente muitas vezes não percebe que a visão está né, se esvaindo e, e acaba deixando de fazer algumas atividades aos poucos. Por isso que é importante fazer um exame oftalmológico, pelo menos uma vez ao ano. Porque é nesse momento que o oftalmologista consegue detectar essa opacidade. E hoje a tecnologia melhorou muito na questão de ajudar na cirurgia. Então nós temos técnicas hoje mais modernas, nós temos a tecnologia que nos ajuda, e também as lentes intraoculares. Então, uma. E essas lentes intraoculares, o que, que ela tem nos ajudado? Como antigamente as lentes eram de um foco somente, atualmente as lentes são de três focos, ou seja, está sendo restabelecida uma visão para longe, para perto e para média distância. Então, alcançando aí praticamente todas as atividades do paciente. Então, isso tem ajudado bastante é, é, a, a reabilitação, uma vez que tem é diagnosticado a catarata e também toda essa, essa técnica e tecnologia tem ajudado no pós-operatório então antigamente a gente esperava um resultado assim definitivo por volta de três meses hoje a gente consegue muito mais precoce né então nós estamos num processo de é, desmistificar essa cirurgia de catarata porque muitas pessoas ainda estão relacionando ainda na, na fase mais antiga, na técnica antiga, sendo que hoje é, melhorou bastante. E ao contrário, a gente percebe que fazendo é, não tão tardio essa cirurgia, a cirurgia fica mais tranquila, menos risco, menos trauma e uma recuperação mais precoce. Perfeito, doutor. Olha, chegou a primeira pergunta aqui, sempre lembrando para você, além de mandar o seu nome, mandar também de onde você fala. O Alessandro, de Vicente Pires, é, gostaria de saber, doutor Durval, se enxergar pontos pretos pode ser catarata. Existe uma confusão a respeito disso aí. É, é, mu é muito comum as pessoas perceberem, a gente chama de moscas volantes. Moscas volantes é são opacidades que, que ocorrem é, alterações do vítreo o vítreo é uma, é uma como se fosse uma geleia no, no fundo do olho nós vamos ter especialistas em retina vão poder explicar melhor isso aí e como esse vítreo é um, é um pouco móvel esses pontos geralmente eles ficam é, móveis e a pessoa percebe é, a grande grande maioria é, faz parte de uma, é, é fisiológico não é nada patológico mas é necessário o um exame de fundo de olho, uma mapeamento de retina, mas propriamente dito, para descartar outras alterações. Por isso que a gente reforça a importância do exame oftalmológico. Perfeito, então, doutor. Trazendo de volta o doutor Sabri aqui para o nosso debate. Uma pergunta muito comum, doutor: quando começa a terceira idade? A terceira idade é. É uma coisa muito arbitrária que depende da de onde. No Brasil é, as leis colocaram 60 anos. Na maioria dos países a gente considera 65 anos. E recentemente, se não me engano, a Itália é, revisou essa norma e colocou acima de 75 anos. Na verdade, é, as coisas mudaram. E eu, quando era criança, eu imaginava uma pessoa de 50 anos, que eu acho que tem hoje, é, como já um velho. As coisas mudaram. Talvez aquele idoso que se tinha há 30, 40 anos atrás, com 60 anos, era idoso, hoje já pulou para 80. Então as coisas mudaram. Hoje a gente pode dizer que com 70 anos a pessoa é um adulto uh, mais experiente. <laughs> e também tem aquela coisa: é, idoso talvez seja diferente de velho, quer dizer, é uma questão de conceito, lógico, é uma brincadeira. Mas a gente costuma dizer que uh, a gente pode ser velho, jovem. Né? É, é muito uma questão de estado de espírito, é, doutor. E como se manter ativo, né? O que, que as pessoas podem é, fazer para se manter ati ativas é, desde já, desde é, desde agora? Quem está quem está nos assistindo são várias as idades, possivelmente. É, não esperar chegar até a terceira idade ou até perto dos 60 por aí para é. procurar